eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nesta quarta-feira, 18 de maio, dia que antecede a atualização aí da Rockstar, né? Pra quem não sabe, todas as quintas-feiras. Galera, pra quem não sabe, o glitch da gente está fazendo veículos modeds de cliente aqui na oficina de tunagens, tomou um hotfix, ou seja, foi pateado pela nossa madrasta. Então eu vou mostrar, tá? O after patch, mas antes vai deixando o seu like, se inscreva-se e ative o sininho. Antes de tudo, tá galera, precisa fazer o esquema de ir lá no bunker e depois voltar. O que mudou nesse glitch, galera? Porque agora a gente vai ter que fazer com a ajuda de um amigo. Olha só que eu tô mostrando o glitch pateado, né? Que a gente fazia solo, depois, né? Eu já fui lá no bunker, né? Voltei pra cá. Tô mostrando, pra quem não se lembra, como era fazer estes veículos. E agora, olha só o que acontece quando a gente vai fazer todo o processo. Olha só. Assim que eu coloquei setinha da direita ali, clico para sair do lobby, a gente é expulso da arena. Ou melhor, da oficina de tunagens. Olha só. Tá, galera, então já não funciona mais este método, ok? Eu digo que as coisas só tá complicando, galera. As coisas estão inviáveis. Agora eu vou mostrar o método, né? O workaround que foi lançado aí, se não me engano, ontem, tá? Mas a gente vai necessitar da ajuda de um amigo. Olha só, já fui lá no bunker, já voltei, peguei qualquer carro que eu quero transferir uma tunagem. Já chamei o amigo aqui para minha sessão também, para ficar mais fácil, ok? Então, depois que eu fiz esse processo, olha só, vou mostrar o amigo o que ele tem que fazer. Ele simplesmente vai entrar no lobby do serviço titânico. Serve para o Xbox também, mas para o Xbox tem aquele esquema, tá, galera, de sair. Olha lá, o amigo vai ficar lá. Para quem é do PS4 e PS5. Para quem é do Xbox, eu vou mostrar também como se faz. Olha que aqui no cantinho tem aqui para a gente pegar uns lanches, tá galera? Olha lá, nessa mesinha aqui. Então eu vou colocar a setinha da direita, vai abrir o menuzinho ali de lanches, ok? Neste exato momento, eu vou seguir o amigo que está no serviço titânico. Para quem é do Xbox, no primeiro alerta, peça o amigo para sair do serviço. Sempre tem que ter isso pro Xbox. Então eu vou vir aqui, ó, no amigo, vou me juntar, tá? Vou confirmar o primeiro alerta, espero um, dois, três, confirmo o segundo alerta, vai dar essa bugada. E assim que a gente retornar, a gente já vai estar com o menuzinho de lanche. Olha aqui. Ok? Agora a gente vai chegar do lado do veículo que a gente quer modiar e automaticamente o menuzinho vai desaparecer. Olha só. Vou chegar aqui. O menuzinho vai desaparecer, né? E aqui agora eu vou colocar setinha da direita. Veja que vai dar uma travada e fica tudo travado. A gente não consegue fazer nada. Então, mais uma vez, vou seguir o amigo que está no Titânico. Confirmo o primeiro alerta, conto um, dois, três, confirmo o segundo. Para quem é do Xbox, peça ao amigo para sair do lobby, tá? E aí, bam,
pegou a tunagem daquela Yosemite. Mas a gente ainda fica com menuzinho ali. Eu acho que dá para fazer o segundo veículo, porque eu vi um gringo fazendo e dá para fazer. Eu não vou fazer para não atrapalhar aqui se der alguma coisa errada, tá, galera? Então, quer comprar o veículo, basta cancelar com bolinha ou B, o menuzinho, e faça o processo de apertar o quadrado ali, ó, e comprar o veículo. Como eu disse e repito, as coisas estão só piorando para quem é aqui do GTA, né? Os glitches, infelizmente, galera, isso é questão de tempo. Isso vai acabar. Mais cedo ou mais tarde, vai acabar. Tá? Eu já vinha falando isso há bastante tempo, para quem é gliteiro, enfim. Tá ok? Like no vídeo, se inscreva-se e ative o sininho aí para vocês estarem nos ajudando mais e mais, né? Enfim, amanhã tem atualização, vamos ver o que vai acontecer. O meu veículo já chegou e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus. E até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.